Pessoal, estou de volta aqui na rua Valdomira, no bairro Santo Antônio, Barão de Cocais, onde uma verdadeira operação de guerra foi montada pela prefeitura com apoio de máquinas, caminhões, de homens, para poder ajudar a comunidade que está passando aqui por essa situação, com a situação terrível. Nós tivemos aqui uma enxurrada de lama que desceu essa rua aqui, aliás, desceu a rua paralela ali, destruindo tudo que encontrava pela frente. E aqui, ó, vocês podem ver várias máquinas, vários caminhões. Olha o tamanho dessa máquina que está aqui limpando o lote dessa casa. Ali atrás da máquina tem um carro soterrado, parece que é um Escort, está debaixo da lama. Essa casa aqui, uma casa nova, foi completamente destruída. Está vendo aqui o muro? O muro ali embaixo, ó, caiu. Ali a casa abriu. A casa tem um segundo andar aqui, um andar de baixo, foi todo tomado pela lama que desceu. Eu vou virar a câmera aqui para você ver e acompanhar comigo um pouquinho mais. Vamos lá.